Olá, minhas amigas e meus amigos. O programa Segurança e Cidadania está de volta. E hoje nós temos notícias quentes, notícias muito dinâmicas. Nós vamos falar como foi a manifestação do Sindipol MG e da UGT lá na Linha Verde, na última segunda-feira. Isso, o recado dado ao vivo do abandono que o governo tem dado na Polícia Civil. Ficamos mais de 6 meses sem conversar com o secretário e aquele silêncio mórbido sobre o projeto de lei orgânica. A ansiedade dos policiais muito grande, os servidores administrativos, a população cobrando e o Sindipol, que fez uma greve em 2011 por causa dessa lei orgânica, que fez manifestações por valorização, por melhores condições de trabalho, não podia ficar nesse silêncio. E o secretário reconheceu esse abandono. Foi demitido o doutor Robson Lucas Silva, que era o interlocutor. Isso sem dar nenhuma satisfação ao Sindipol, isso causou essa indignação da base. E foi por isso que teve essa manifestação. E foi importante que o governador entendeu, o secretário entendeu, e logo na sexta-feira atendeu os sindicalistas. Os dirigentes sindicais foram recebidos por doutor Romo, que prestou os seus esclarecimentos e fez o seu devido compromisso. Vocês vão ver também uma outra abordagem importante feita pelo Sindipol MG, que foi a nossa participação lá na audiência pública pelo combate ao assédio moral na Polícia Federal. Coisa séria que está acontecendo com os companheiros que fizeram greve também o ano passado, requerendo aí os seus direitos, valorização junto à presidenta Dilma, e não tiveram. E agora, depois de negociada a greve, estão tendo as perseguições por parte do superintendente da Polícia Federal e também dos delegados da Polícia Federal, que inclusive, uma coisa inédita aqui em Minas Gerais, terra que se respira liberdade, terra onde os movimentos libertários sempre foram um expoente, foram uma marca registrada, nós tivemos a proibição dos policiais federais de participar dessa audiência pública no horário diurno. Isso é uma coisa muito séria, um precedente negativo demais. O novo superintendente já chega deixando a marca negativa na sua gestão. Vocês vão ver isso com imagens de Pepe Chileno e muito mais, porque eu sou o Denilson Martins e o programa Segurança e Cidadania começa agora. Nós vamos agora com as imagens do que aconteceu na Linha Verde. Primeiro protesto de 2013, da gestão aí do nosso secretário, Romo Ferraz. Nós começamos agora a cobrar dele de fato e de verdade. Demos uma trégua de 1 ano. Chega. Em março de 2012, ele assumiu com o compromisso de pacificar a Polícia Civil, de ter mais investimento para a Polícia Civil, concursos públicos, atender a reivindicação da Lei Orgânica e depois de uma paralisação geral, não teve nenhum contato conosco, chefia de polícia também, nenhum contato com o Sindipol nesse sentido da Lei Orgânica. E por entender que os policiais estavam sendo vítimas de um golpe, o Sindipol foi à rua, junto com a UGT e demais filiados, e mostramos esse recado. Então, telespectadores, vocês estão vendo aí, sem luta não tem conquista. Ficou desde dezembro do ano passado sem um contato com o Sindipol. E as coisas acontecendo, a Lei Orgânica era para ser aprovada em 2011, não aconteceu, aprovada em 2012, não aconteceu. Os 5 pontos que nós estabelecemos como prioridade, que é a questão do concurso público, questão dos inspetores e chefe de cartório como nível das carreiras de investigador e escrivães, a questão da vinculação de 1/3 da remuneração do delegado-geral grau B, a questão muito importante para nós da valorização dos trabalhadores nessa lei orgânica, questão do adicional de permanência que estavam sendo deixados para trás, adicional de invalidez e tantos outros benefícios, então nós não podemos prescindir disso. A questão muito séria também do limite de 35 anos para assunção de cargo de chefia na Polícia Civil. Deu 35 anos, vá para uma delegacia comum, mas entregue o cargo de chefia. Então isso tudo estava deixando para trás. Então foi importante essa mobilização. Nós deixamos claro para o secretário, se não tiver uma negociação clara, se não honrar os compromissos com a classe trabalhadora, vai ter greve de novo nesse ano de 2013, ano da Copa das Confederações. Não é vontade do Sindipol fazer a greve, mas é o último, é o derradeiro recurso. Então vocês estão vendo aí, o secretário recebeu os dirigentes do Sindipol, e o Sindipol é o único sindicato, com mais de 5 mil filiados, que tem filiados e representantes de todas as classes, todos os cargos da Polícia Civil. Então está aí conosco aí, sendo recebido pelo secretário, o diretor estratégico de assuntos dos peritos, Roberto Simão, o diretor de assuntos estratégicos dos delegados, doutor Danilo dos Santos Pereira, o diretor de assuntos estratégicos dos escrivães,
companheiro Wellington Calil, doutor Wellington Calil, também o representante dos administrativos, que está aí conosco, Francisco José Guimarães, e a representação específica aí dos investigadores, que é o maior número de cargos, na verdade, da Polícia Civil, e o maior número de representados pelo Sindipol. Então, sem luta não tem conquista. Essa manifestação aconteceu para sermos ouvidos. E que bom que o secretário teve a sensibilidade de ver que está retomando os trabalhos. E o secretário fez um compromisso conosco. É bom, telespectadores, que vocês sabem. Não vai acontecer maiores radicalizações, por quê? O secretário, a partir de então, é o interlocutor do Sindipol e da Polícia Civil junto ao governo. Vamos ver se vai resolver isso. Se não resolver, a greve vai voltar. Nós agora vamos fazer uma abordagem de como foi a audiência pública na Assembleia Legislativa, na Comissão de Direitos Humanos, para tratar sobre o assédio moral aos agentes federais, aos peritos federais, aos escrivães, por parte dos delegados federais e do superintendente da Polícia Federal. Com a imagem de Pepe Chileno, agora comigo na tela. Pisa no chão. Eles não tinham como gastar esse dinheiro. Quando a gente começou a discutir isso, são vários projetos, o VANT e outros projetos internos, eles começaram a endurecer, começaram a tentar controlar um pouco mais a nossa greve, começaram a ameaçar com corte de ponto, começaram a ameaçar dizendo que tinha servidor que ia ser demitido, tinha servidor que ia sofrer processo administrativo disciplinar. E, bom, foram vários tipos de ameaça. Bom, inicialmente, a luta do nosso amigo Denilson é para tornar a atuação de polícia uma atuação científica. Não é só mais o perito. Você exige o conhecimento acadêmico justamente para transformar a atuação do policial, para se acabar com a subjetividade, para se acabar com a tortura, com a necessidade desses métodos. E a luta do Denilson é a luta nossa. O que aconteceu na Polícia Federal? Nesses últimos 10 anos, houve um ingresso de novos policiais vindos de faculdades. Só que aconteceu um sintoma muito diferente, porque o modelo não estava preparado para isso. É um modelo que foi feito para torturar, é um modelo que foi feito para reprimir, e o nosso movimento não tem como, não é salário. É a mudança desse modelo de polícia, que significa desperdício, e que significa funcionários que hoje são tratados como lixo. Nós somos tratados como lixo. Olha, metade dos policiais federais que morreram ano passado foi de suicídio. A letalidade da ação policial está sendo por suicídio. A motivação, na maioria das vezes, motivação por reflexos emocionais, doenças psicossomáticas, vindas do assédio moral, pressão demais no serviço, ameaça, constrangimento, perseguição. A pessoa não é promovida porque foi processada num processo administrativo ou numa sindicância proposital feita por alguém que está perseguindo ele. E tantas outras coisas mais, deslocamento de servidor, transferências abusivas, arbitrárias. Então isso acontece na Polícia Federal e acontece também na Polícia Civil. Só que no caso da Polícia Civil, nós temos uma legislação para isso. Nós lutamos muito para ter aprovada a Lei 116/2011, a lei que pune o assédio moral no âmbito da administração pública. E está de parabéns aí a direção do Simpef, na pessoa do Rodrigo Roda, na pessoa do nosso diretor jurídico, Renato Deslandes, do Simpef, e de todos que puderam participar, tiveram a coragem de participar dessa audiência pública, que só foi realizada às 18 horas, porque o senhor superintendente, renegando a todas as tradições mineiras, proibiu os policiais federais de participar de uma audiência pública. Ora, nós estamos no Estado Democrático de Direito, Estado Republicano, não pode ter esse tipo de perseguição ao trabalhador. Mas fica aqui esse registro negativo aí, né, os superintendentes proibindo os trabalhadores de participar de uma audiência pública. Por isso que foi realizado de noite depois do expediente. Nós agora vamos fazer um breve intervalo, mas o programa Segurança e Cidadania volta já. Não saia daí, fique conosco. As coisas que estão esperando os crentes em Cristo em eras passadas conforme a como han sido prometidas por Deus e não las recibieron, é porque essas coisas são para ser cumpridas em este tempo final à Igreja do Senhor Jesucristo, em esta etapa de ouro da Igreja, que é a etapa da Idade de Piedra Angular.
Empréstimo rápido é com a Copicesp. Para atender as necessidades do cooperado, o super especial é um empréstimo que tem como diferencial o crédito rápido e sem burocracia, não precisando de avalista. O valor é de até R$4.000 e pode ser dividido em até 4 vezes, com juros de apenas 1,5% ao mês. Ligue agora, 31-3227-5529, ou compareça em nossa sede, Uberaba 315, Barro Preto, Belo Horizonte. Estamos de volta aqui com o programa Segurança e Cidadania e agora para o nosso momento intersindical. O nosso momento das parcerias com os demais sindicatos do mundo do trabalho. E hoje, de forma especial, nós vamos abordar uma cobertura feita lá no Fórum de Contagem. Isso, caso Bruno, esse imbróglio aí mineiro envolvendo um esportista, não é verdade? E que vem, na verdade, mostrar as veias abertas do sistema de justiça criminal do nosso Estado. As precariedades, bastou um caso de repercussão internacional que nós estamos mostrando aí. Não tem infraestrutura, não tem comodidade para receber os advogados. É muito grave a situação da infraestrutura do Poder Judiciário aqui em Minas Gerais. E está mostrando aí, Contagem, uma cidade rica, a cidade que mais se arrecada ICMS e também IPI aqui do nosso estado, a segunda maior do estado, e com esse problema sério, com marca de entrância especial, e os trabalhadores de justiça de primeira instância, representados pelo Sejusmig, foram lá nesse dia do julgamento do goleiro e fizeram seu protesto, seu manifesto, justo manifesto, porque não tem condições de trabalho, porque o presidente do Tribunal de Justiça não está cumprindo um acordo de greve com esses trabalhadores. O presidente do Tribunal de Justiça, Joaquim Herculano, fez um acordo, não cumpriu. Então é muito sério isso que está acontecendo. E eles foram a público mostrar a grave situação dos trabalhadores da justiça em primeira instância lá em Contagem. Com a imagem de Pepe Chileno, vamos agora comigo na tela, programa Segurança e Cidadania, o protesto dos servidores do Sejusmig. Agora comigo. Estamos aqui em frente ao Fórum de Contagem, no julgamento do goleiro Bruno. E aproveitando a situação, o Sejusmig veio protestar contra as péssimas condições enfrentadas pelos servidores. Estou aqui com a presidente do Sejusmig, Sandra Silvestrini. Quais são essas situações enfrentadas pelos servidores de primeira instância de Minas Gerais? As situações enfrentadas pelos servidores são as piores possíveis. O Fórum de Contagem é um exemplo disso. É um fórum que há mais de 20 anos se promete a construção de um novo fórum. E os servidores trabalham aqui sem a menor condição de trabalho. Para receber o julgamento do goleiro Bruno, o fórum foi parcialmente maquiado, pintado algumas grades, colocadas algumas cadeiras no salão do júri. Mas, enquanto isso, os servidores trabalham no seu dia a dia, sem espaço físico até para sentar. Às vezes, o servidor tem que optar por colocar pilha de processo, sentar em cima da pilha, porque não cabe cadeira nos espaços que eles trabalham. Sem ar-condicionado, agora que começou a se instalar alguns ar-condicionados, ou seja, aqui dentro desse fórum, já foi assassinado um trabalhador, um vigia. Um outro vigia no Fórum das Varas da Fazenda Pública teve a arma dele retirada, foi rendido em pleno horário de trabalho. Nós já tivemos incêndio em secretarias aqui no Fórum de Contagem. Isso tudo o tribunal vem prometendo tomar conta, providenciar, né, a correção, que é via construção de um novo fórum, há mais de 20 anos. E da mesma forma ele lida com os direitos dos trabalhadores. O Tribunal de Justiça, no ano passado, os servidores estavam em campanha salarial e em estado de greve. E o Tribunal de Justiça parou esse movimento grevista mediante um compromisso do presidente de que a pauta da categoria seria atendida e de que, no máximo, seria instituído esse reajuste agora em julho. Poderia ser de maio a julho. E agora o Tribunal de Justiça vem em fevereiro dizer aos servidores, ao sindicato que os representa, que está descartada essa possibilidade. Então não se descarta compromisso. Compromisso é para ser cumprido. E os servidores, então, em função disso, retomaram o movimento grevista. Certo. E essa situação não acontece só aqui no Fórum de Contagem, né? Essa situação é geral, nós temos vários outros fóruns. Nós tivemos, por exemplo, incêndio no Fórum de Ribeirão das Neves, no Fórum de Santa Luzia, Nova Serrana, violência dentro do Fórum de Sete Lagoas. Então a falta de condições de trabalho é na maioria dos fóruns. E essa situação dos servidores também é de todos os servidores do Judiciário Mineiro, né? E como é que está a situação de negociação com o governo? Na verdade, o sindicato, em fevereiro, os sindicatos da categoria foram surpreendidos com retrocesso nas negociações, e é por isso que o estado de greve foi retomado. A primeira instância vai realizar sua Assembleia Geral no dia 16 de março, para debater sobre a possibilidade, inclusive, de deflagrar uma greve. E é claro que os servidores querem,
esperam do Tribunal de Justiça, que ele sente a mesa de negociação novamente com os sindicatos e estabeleça uma data para cumprir seu compromisso, evitando assim, inclusive, a realização da greve. Muito obrigado. É com você, Denilson. É, telespectador, muito sério. Parabéns aí à nossa Sandra Silvestrini, presidente do Sejusmig, aos seus demais diretores que estiveram presentes aí nesse momento importante. Manifesto é isso aí. Às vezes as pessoas reclamam, ah, mas para que falar isso no momento que não tem nada a ver? Falo, tem tudo a ver. O momento que o sindicato tem de dar mensagem para a sociedade é esse. É o momento onde o serviço é mais exigido. Então está de parabéns a Sandra. É, pode acontecer uma greve. O Sindipol vai estar apoiando essa greve, a UGT vai estar apoiando essa greve dos servidores da Justiça de Primeira Instância. Porque tem dinheiro para tudo. Tem dinheiro até para comprar o bacalhau de lanche dos desembargadores. Tem dinheiro até para pagar o vale alimentação de desembargador e juiz. Mas não tem dinheiro para valorizar o trabalhador. Não tem dinheiro para dar infraestrutura decente, digna para o trabalhador da Justiça de Primeira Instância. E nesse sentido, também para os juízes. Também para os juízes. Veja aqui como é que é a vara de repressão a crimes contra as mulheres. Lei Maria da Penha. Olha como é que está o fórum lá de Contagem. Olha como é que está o fórum de Ribeirão das Neves. Tem lá um tal de um calabouço. Isso é muito sério. Então, é cobrando, é mostrando os problemas que a gente consegue buscar soluções. Nós agora vamos para o nosso momento do Recivil, Sindicato dos Registradores Oficiais de Minas Gerais e também os companheiros do Sindicop, representado aí pelo Toninho, nosso grande parceiro, que representa o desenvolvimento aí da construção pesada do nosso estado e, por que não dizer, do nosso Brasil. É com vocês, parceiros. Nós estamos aqui para falar sobre 2013, a situação que a gente acredita da construção pesada, e a gente está até meio preocupado e acreditando que deverá ser melhor, porque a situação para os trabalhadores do setor econômico da construção pesada em 2012 não foi bom. Faltou investimento no DR, DENIT. Como na edição passada nós conversamos sobre a situação dos veículos, a falta de investimento nas vias públicas, estradas, perdemos até o nosso direito de ir e vir. Então nós temos uma preocupação, principalmente que nós que somos de obras públicas, que vem de encontro para beneficiar a sociedade, é uma coisa que vem para poder desenvolver e ninguém consegue segurar desenvolvimento. É isso que me deixa triste. Como que estão conseguindo segurar o desenvolvimento? Por causa de quê? Vontade política. Falta de quê? Interesse em cuidar do povo, da sociedade civil. Então, é um apelo que a gente faz para que cuide mais da vida do pessoal, de maneira geral, da sociedade civil, que nossas obras são obras para a sociedade. Então, a gente vem assistindo acidentes e mais acidentes. Cada feriado que tem, não está tendo saída, não está tendo, a gente só está caindo em gargalo, só vê o pessoal tipo um funil, não tem saída. E nós queremos ter o direito de ir e vir. É só investir em construção pesada, é só acreditar em nosso trabalho, que nós estamos aqui para fazer. Nós acreditamos, então, que vocês, sede consciente, sensibilize, escute o que estou pedindo. Invista na construção pesada, que a sociedade civil será bem atendida. Olá, no programa de hoje vamos falar sobre um importante convênio firmado entre a Secretaria de Defesa Social do Estado de Minas Gerais e o Recivil. O convênio Resgatando a Cidadania levará a documentação civil básica a todos os presidiários do Estado. Para falar sobre esse assunto, recebemos o superintendente de atendimento ao preso, Elio Brusadelli, e a coordenadora de projetos sociais do Recivil, Andréa Paixão. Bom dia, Elio. Bom dia, Andréa. Bom dia. Para a gente começar esse bate-papo, Andréa, eu queria que você explicasse para o pessoal que está nos assistindo, primeiramente, o que é o Recivil. Bom, o Recivil é o Sindicato dos Cartórios de Registro Civil do Estado de Minas Gerais. Elio, e qual é a finalidade desse convênio firmado entre o Sindicato dos Cartórios e a Secretaria de Defesa Social? Bem, o objetivo é universalizar para que todos os presos do Estado tenham a documentação básica. Então, é uma ação múltipla, né, de ação concreta, que vai efetivar a questão da
certidão de nascimento, carteira de identidade, carteira de trabalho, enfim. Então são várias ações que busca dar cidadania plena ao preso. E quando você fala aí de todos os presos do Estado, nós estamos falando de quantas unidades prisionais? Bem, hoje são 129 unidades prisionais no Estado, em mais de 108 municípios de Minas Gerais. A SUAP está presente em todo o Estado de Minas Gerais. Você citou aí 129 unidades prisionais. É um número significativo, é grande, né? Como vai funcionar aí o trabalho dessas unidades prisionais para que esse projeto dê certo? Bem, nós sabemos que Minas Gerais tem um território, né, continental. Minas Gerais é o tamanho da França territorialmente e tem uma população igual a de Portugal, né, mais de 20 milhões de pessoas. Então a gente sabe que essa operacionalidade ela não é fácil. A gente vai avançar preparando as nossas equipes, é uma equipe múltipla formada por diretores, geral, diretor setorial, enfim, todas essas pessoas que compõem a equipe estarão preparadas para efetivar esse projeto. Como vai funcionar esse trabalho dentro das unidades, Elio? Nós sabemos que cada unidade prisional do Estado tem uma particularidade de estrutura física, de movimentação dos presos. Então, de acordo com a necessidade da unidade prisional, é que o Recivil, toda a nossa equipe, vai estar se adaptando para atender os presos. Então, é uma ação mesmo que não tem uma regra única para todas as unidades prisionais. Cada unidade prisional do Estado tem uma particularidade. E é assim que nós vamos avançar, que nós vamos caminhar, buscando exatamente efetivar essa parceria. E como que está a expectativa e o sentimento da secretaria hoje, que começou esse projeto? A gente sabe que a primeira etapa dele foi um sucesso, né? E vai aí, é um projeto longo. Como que está essa expectativa? Porque ele é inédito no país todo. Hoje nós qualificamos os presos através das parcerias de trabalho. Minas Gerais tem mais de 13.500 presos trabalhando, são presos condenados em mais de 400 empresas parceiras do Estado, ofertando emprego para os presos dentro e fora dos presídios. Então, com a documentação plena, esses presos terão oportunidade de inclusão no sistema bancário para receber seu pagamento dignamente através do sistema bancário, que é o cartão Trabalhando e Cidadania. Além disso, também, com a documentação plena, ele consegue ser inserido no trabalho formal com carteira assinada, né, mediante via CLT. Ele também, nas nossas escolas, ele vai conseguir concluir o ensino médio, ter o diploma de ensino médio, que é fundamental para ele. A questão de participar do Enem prisional, uma das condicionantes de participação do Enem é exatamente a documentação. Ele vai conseguir ser inserido num curso superior e ter um diploma de curso superior. Enfim, os efeitos dessa parceria é que nós perseguimos e buscamos. Certo. Queria saber um pouquinho da Andréia agora. Andréia, o que representa para receber o seu executor aí de um projeto tão importante? É muito importante para nós esse convênio, né? Porque nós estamos levando a cidadania ao preso. Então, é fornecendo esse documento básico que é a certidão, né? Então, o Recivil está muito feliz com essa parceria. A gente sabe que o Recivil tem uma experiência em projetos sociais, mas esse é uma exceção, esse uma novidade, né? Existiu aí um treinamento específico para ele? Sim, houve um treinamento, né? Com a doutora Lourdes, né? Lourdes Pio, que é assistente social, e ela passou um vídeo, né? Explicando toda a rotina de uma unidade prisional. E me diz uma coisa, André, quais são os documentos de registro civil que vão ser oferecidos nesses mutilados? Bom, nós vamos tirar a segunda via de certidão de nascimento, casamento, né? Se houver algum registro tardio, nós também realizamos. E também o reconhecimento de paternidade voluntária. No caso das segundas vias de certidões, Andréia, a gente sabe que existem muitos casos em que os presidiários entram no sistema sem ter documentação. Certo. O que ele vai ter que apresentar ali para conseguir? Olha, Renata, lógico, se tiver, né, a assistente social ali tiver um xerox dessa certidão dele velha, né, é muito importante. Mas se não, nós, só o preso sabendo aonde foi registrado, os dados... Para nós conseguimos a certidão dele em todo o Brasil. Obrigada, André. Eu que agradeço. Hoje você conheceu um pouco mais sobre o projeto Resgatando a Cidadania, que levará a documentação civil aos presidiários do Estado.
Até 2015, serão realizados 249 mutirões em 129 unidades prisionais. E para saber mais sobre esse projeto, você pode entrar em contato pelo telefone da Secretaria de Defesa Social, DDD 31 39155650, ou pelo e-mail lourdes.pinho@defesasocial.mg.gov.br. E para entrar em contato com o Recivil, você pode encaminhar um e-mail para andreapaixao@recivil.com.br ou acessar o site www.recivil.com.br. Até a próxima! Ok, de volta aqui. Obrigado, meus parceiros. Obrigado, Paulo Risso, presidente do Recivil. Obrigado, Toninho do Citicop. Obrigado, Sandra Silvestrini, nossa grande presidenta aí do nosso Sergiusmig. E agora com as conclusões do programa de hoje, companheiro Antônio Marcos Pereira, nosso consultor de segurança, vice-presidente do Sindipol. Suas conclusões, companheiro, sobre essa nossa reivindicação junto ao governo pela nova lei orgânica da Polícia Civil. No último dia 4, o governo do Estado, através das SEDES, anunciou o aumento dos índices de crime violentos na grande BH. Para nós não é surpresa, para o Sindipol não é surpresa, porque a Polícia Civil está, ao longo do governo, dos 8 anos de governo PSDB, sendo desrespeitada, sendo tratada de maneira desigual. Em razão disso, tivemos que fazer um manifesto público em frente às sedes, também no dia 4 de fevereiro, para cobrar do governo o cumprimento de acordo em relação ao envio da lei orgânica para a Assembleia, para que a tramitação da mesma seja rápida, porque a nossa lei orgânica, ela é de 69. A Polícia Civil precisa de modernizar, é preciso de avançar para fazer frente ao crime organizado, fazer frente a essa calamidade da violência. Por isso, queremos alertar o governo que, se ele não cumprir o acordo que foi feito conosco lá atrás, ainda na pessoa do doutor Danilo de Castro, a Polícia Civil novamente estará na rua, novamente o movimento de greve está ressurgindo no seio da polícia para cobrar valorização, para cobrar salário, cobrar condições boas de prestação de serviço. Não queremos trazer mais infortúnio, não queremos trazer mais insegurança, mas a sociedade tem que compreender que você não pode dar o que não tem. Queremos prestar um bom serviço à sociedade. Para isso, precisamos da modernização da Polícia Civil já. Obrigado, Toninho. É isso aí. Recado forte, mensagem forte e positiva aí do nosso Toninho Pipoco. O secretário Rômulo Ferraz, que assumiu agora a condição de nosso verdadeiro e primeiro interlocutor junto ao governo. O senhor tem a nossa confiança e a nossa palavra, mas se não negociar, se não atender esses 5 pontos, a greve vai voltar. Nós convidamos a você, mulher policial, você, esposa dos nossos policiais, para que se faça presente na homenagem que faremos no dia 11 de março, em decorrência do Dia Internacional das Mulheres. Vai ser lá na Câmara Municipal de Belo Horizonte, às 19 horas. Assim como fizemos no ano passado. É uma tradição do Sindipol valorizar as guerreiras, mulheres da Polícia Civil, esposas dos nossos policiais civis, as mães dos nossos policiais civis, que estão aí sempre na luta, na labuta, orando, trabalhando, dando dias melhores, tranquilidade para a nossa população, porque quem protege a sociedade é o policial. Primeiro Deus, depois o policial. Mas quem protege o policial? É o sindicato e a sua família, a sua esposa, a sua mãe. Então vai ser um dia importante, uma noite de homenagens, e eu quero contar com a presença de todas vocês, que são muito importantes para nós. Portanto, Dia Internacional das Mulheres será comemorado pelo Sindipol no dia 11, na Câmara Municipal de Belo Horizonte, às 19 horas, e eu espero vocês lá. Por sua audiência, por sua participação, fica aqui o nosso muito obrigado. Você também pode mandar a sua participação, a sua contribuição para o Sindipol MG através do nosso site. Você que conhece, mas é sempre bom lembrar, que é o www.sindipolmg.org.br. Nós vamos ficando por aqui. Peço a Deus as bênçãos para vocês, telespectadores, muita segurança, muita cidadania, e até semana que vem, se Deus quiser. Muito obrigado e até lá.